Olá, eu sou o Jabá e venho falar-vos da importância da poupança. Todos os dias usamos dinheiro para comprar o que precisamos, a nossa comida, a nossa roupa, mas também para comprar o que gostamos, livros, bilhetes de cinema, jogos, gelados e muitas outras coisas. Sabemos que o dinheiro são as moedas e as notas, mas o dinheiro é muito mais do que isso. É um meio de troca e de pagamento. Todas as coisas têm um preço. Sei que não posso ter tudo o que quero. E os meus pais dizem-me sempre para fazer as escolhas certas, pois é muito importante saber como é que gastamos as nossas economias. Prefiro ir ao cinema ou comprar um jogo? Prefiro comprar gelados todos os dias ou juntar para comprar uma bicicleta? As dúvidas são muitas, mas vou ensinar-te um truque para poderes gerir bem o teu dinheiro e aprenderes a poupar. As moedas que receberes no teu aniversário ou as que a fada dos dentes te deixou debaixo da almofada, por exemplo, podem não servir para comprares aquela bicicleta que tanto gostas. Então, terás que juntar para comprar mais tarde. E isso chama-se poupar. E é assim que funciona sempre. O banco é o lugar mais seguro para poderes guardar o teu dinheiro. Lá, ele há de crescer, crescer, crescer. Quando tiveres o dinheiro suficiente, porque gastaste menos e poupaste mais, já podes comprar a bicicleta que tanto sonhaste. Agora que já sabes como funciona, é só começar a poupar. Até já e bom filme!